Alua o kalakana mwisa ile a
Inclina os teus ouvidos para mim e salva-me. Se a tua orientação forte, a qual possa recorrer continuamente, este humanamente me salva. Outras a minha rocha me fortaleça. Livra-me, Deus, das mãos de ímpio, das mãos do homem injusto e cruel. Outras a minha chamada, Senhor Deus. Tu és a minha confiança e a minha cidade, porque tem sido sustentado em teu ventre. Tu és aquele que me tiraste a cena da minha mão. O meu louvor será para ti constantemente. Sou como um prodígio para muitos, mas tu és o meu refúgio forte. Enche-se a minha boca do teu louvor e da tua glória à tua vida. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o nome. Venha o seu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia, que nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos os nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque o seu reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Devemos retomar os nossos assentos, por favor. Porque é má base. Programa número 62 do culto dominical, dia 24 de julho de 2011. Primeiro tivemos uma abertura com a intuação do hino Rei do Céu Andará, precedida de oração e súplica 71, é Salmo David 71, verso 1 até 7, e da oração do Pai Nosso. A linha A, leitura bíblica em Salmo David 67, verso 1 até 7. Segundo, a linha B, segundo ponto, constituição do corpo da mesa. O corpo da mesa está assim constituído da seguinte maneira. Primeiro está o irmão reverendo, pastor António Gomes. O responsável eclesiástico da Europa. O segundo está o nosso irmão pastor e diretor nacional adjunto do gabinete do líder espiritual, o nosso irmão Sebastião Luta. A terceira pessoa está o nosso irmão Osvaldo José como secretário. A quarta pessoa está o irmão Bartolomeu Boa como ancião conselheiro auxiliar. Quinto está o irmão Sebastião Afonso como mestre de coro geral. Sexto está o nosso irmão Mayamona Ninguém como intérprete em serviço. Terceiro ponto, a entoação do hino em português, número 34, o Dia Alegre. Quarto, recepção de visitas e despedidas. A linha A, tempo ao agradecimento. A linha B, tempo ao visitante. A linha B, agradecimento dos cumprimentos. Quinto, discurso alusivo ao dia 25 de julho. Sexto, tempo ofertório. Sétimo, abençoar as ofertas. Oitavo, tempo escalado aos coros. Nono, sermão na voz do nosso irmão.